Curaçá recebeu a visita do governador Jerônimo Rodrigues para a inauguração de obras nas áreas de educação, segurança pública e agricultura familiar. Com recursos de 21,7 milhões de reais, o Centro Territorial de Educação Profissional em Tempo Integral, Maria Almeida Araújo, conta com uma estrutura moderna, incluindo equipamentos de esporte, horta escolar, salas multiuso e laboratórios. Um espaço desse é de aprendizagem, é de acolhimento, mas ao mesmo tempo é ali que os nossos estudantes são acolhidos, são bem tratados e são educados. A aluna do primeiro ano, Evelyn Ranielli, acredita que o novo colégio fará diferença na sua formação. Dá mais animação do que antigamente, de estudar mais, de querer um futuro, porque agora nós temos todo tipo de sala que nós imaginamos, sonhava em ter. Jerônimo ainda deu por entregue duas unidades de beneficiamento, uma de leite de cabra e outra de frutas e mandioca, que vão gerar renda e desenvolvimento para a agricultura familiar. Uma nova sede da Delegacia Territorial também foi inaugurada em Curaçá durante a visita do governador. Procurando trazer um local acolhedor, com atendimento individualizado e principalmente digno para os nossos policiais civis.